Salve, rapaziada, quem fala é o Vitor do canal Utilizando, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, vamos falar sobre o novo evento do Arena of Valor com o One Punch Man. Hoje eu vou te ajudar, vou te explicar como que você vai conseguir a skin do Saitama totalmente de graça, tá bom, rapaziada? Vou abrir o nosso querido Areninha. Vamos que vamos. O jogo tá aberto aqui. Você vai clicar aqui em cima nesse baúzinho, beleza? E vai abrir os eventos. Aqui tá o calendário do evento do One Punch Man, tá? Dia 11 chegou, vai chegar, já chegou a cosplay, né? Do Saitama. Vai, se você completar as missões do One Punch Man, você vai ganhar fantasias e molduras e emotes de dança. Também você consegue desbloquear o modelo de Genos, consegue desbloquear o modelo da Tornado, também consegue fazer login diários por 10 dias e ganha um elemento e um emoji exclusivos e pergaminhos mágicos, beleza? E nesse também você ganha o Ras e o Saitama. Clicando aqui embaixo na colaboração com o One Punch Man, aqui tem várias coisas para vocês pegarem, tá? Como vocês já perceberam, já desbloqueei o Ras e o Arrow, só que ainda não vou pegar por causa que eu quero a coisa mais importante, que é o cupom do estilo Genos, para reduzir 1000 vouchers ao comprar estilos. Não pode ser usado com descontos. O cupom expira dia 30 de dezembro, então aqui só consegui pegar uma skin bem baratinho aí do Genos, tá bom? E aqui também você consegue pegar o Ras, consegue pegar o Errol, consegue pegar outras, a moldura que eles falaram, tá bom? E coisinhas dentro do jogo. Aí você quer saber como que você consegue esses tokens do One Punch Man? Muito simples, tá bom? Você vai vir, aqui no desafio semanal, tá? Eu já completei o meu todo numa semana só, tá? Você tem que jogar 6 partidas ranqueadas que você vai ganhar bastante aí tokens, tá bom? Eu consegui 60 tokens completando eles todos. E aqui tem a aventura do Ras. Com isso daqui você consegue ganhar a skin do Saitama de graça, sim, rapaziada. Como é que você vai conseguir a skin do Saitama de graça? Você tem que clicar aqui para obter cartas. Você obtendo essas cartas, você vai lutar contra os monstros. Eu já lutei contra o primeiro e consegui ganhar. Tá vendo que eu tô com a pontuação de 320, ele com 5 mil? Ganha na sorte, tá? Mas contra o outro, se for batalhar contra ele, ó, eu vou perder, por causa que eu tô com não tô com dano suficiente. Então aqui eu teria que exercitar, e para mim exercitar eu preciso de obter as cartas. Para mim obter as cartas, tem que jogar partidas ranqueadas e jogar partidas ranqueadas padrão 2 vezes. E aqui eu consigo ver as skins, e eu tenho que pegar até o monstro SS, que é um monstro de 25 mil de dano, tá bom? Aqui tá a skin do Ras, tá ok? Para quem não viu, aqui tá a skin do Errol, tá bom? Que é do Genos, beleza? E aí, pelo que eu tô vendo aqui, a skin da Pixie não chegou aqui ainda, tá? Porque ela não tá aqui em estilos. Não estou achando a skin dela aqui em estilos, então a dela provavelmente não deve ter chegado ainda. Mas é rápido e fácil assim você conseguir pegar a skin grátis do Saitama. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gosta de vídeo de Arena of Valor, ando postando vídeo todos os dias de AOV aqui no canal. Deixa o like aí, se inscreva no canal se não for inscrito e ative o sininho para receber notificações de vídeos todos os dias. Ando fazendo live todos os dias a partir das 19 horas aqui no YouTube e lá no nosso canal da Roxinha. O link do nosso canal da Roxinha está aqui na descrição, no comentário fixado e no card acima. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Até mais tarde. Valeu, falou e eu fui.